Bombo, mais uma vez atrás da Capivara Branca. Estamos aqui no bairro Paiaguás 2, pertinho aqui dos poderes, perto da lagoa do CPA aqui. E nós vamos mostrar esse descaso. Mais de R$1 milhão para isso que você vai ver agora. Explicação, não tem explicação. Explicação, sem explicação, explicação não tem explicação, explicação não tem. Meu nome é Luiz, hoje eu tô rufando bombo nessa pouca vergonha que vocês estão vendo aqui no bairro. O colégio nosso parado a obra, tem mais de ano, prefeito não faz nada, governador não faz nada, tá só aí as crianças precisando estudar, cadê a educação? Por isso eu rufo o bombo. Queremos escola, queremos escola, queremos escola. Meu nome é Ioneide, estou fazendo a reclamação da escola, é uma pouca vergonha essa escola, muito dinheiro jogado fora, tá essa escola aqui parado, ai, somente para esconder marginal. Por isso eu rufo bombo. Eu vou rufar, eu falei que ia rufar e rufo mesmo. Rufanobombo.com.br. Acesse, denuncie, vamos juntos acabar com a corrupção nesse país. Rufanobombo!